pode haver um treco de verdade aqui. Se tratando de um livro fantasma, nada é impossível. Ele está se aproximando. Estamos encurralados. Irei atrair a atenção dele enquanto você corre tranquilo. Está pensando em ser budista? Mostre a chave que está com você. Dália? Hiwei, eu reconheço como portador da chave. Se aceita esses termos, diga as palavras do contrato. Palavras do contrato? Entendo. És tu a humanidade? Escuro e silencioso, onde as almas dos mortos vagam. A minha incursão pelo abismo começou com...